probabilidade. Frostpunk. Vamos fazer de novo o Refugee. Da última vez não deu certo, porque eu perdi. Eu fiz uma besteira. Qual foi a besteira? A besteira é que eu não consegui controlar o como é que se fala? A insatisfação, né? Nossa, eu tô... Tá difícil falar português aqui. Então, o descontentamento, né? E uma coisa que eu notei é que aqui tinha propósito. Aqui pra religião e aqui pra, tipo... Pra, tipo, disciplina e disciplina, entendeu? Então eu devia ter feito isso aqui, então eu vou fazer o neighbor watch depois, né? Mas a primeira coisa que eu devo fazer aqui é o seguinte, eu vou ter que fazer o... Emergency shift. Aí vamos fazer o seguinte, primeiro eu vou ter que pegar... Primeiro eu tenho que focar em madeira, cara. Madeira é o mais essencial. E depois vai ser carvão. Tenho que focar em madeira primeiro. Madeira é o mais essencial. Lei controversa. Aí, primeira coisa que você tem que fazer o workshop. 15 de madeira. Madeira. Aí vamos fazer o workshop. Ah, bom. Preciso de aço também. Isso. Workshop. Primeiro faz workshop. Aí depois você tem que fazer casa, senão a pessoa vai começar a chiar. Então vamos fazer as tendas aqui. Eu vou fazer uma tenda. Fazer mais uma tenda aqui. Deixa eu ativar esse negócio. Gerador. Já reduziu o descontentamento, porque ele já tem casas aquecidas. Aí, deixa eu colocar aqui uns engenheiros. Ah, que bosta, cadê engenheiro? Fecha. Pesquisa, mano. Foca 100% em pesquisa. Aí primeira coisa eu vou fazer, coleta de recursos rápido. Ou será que eu faço o beacon? Threat gathering. Aí, próxima lei, vou fazer... Extended shift. New law. A new law has passed.
Aí o que que eu vou ter que fazer? Vou ter que focar em acelerar essa bosta. Cara, se eu fazer isso aqui 24 horas, o pessoal vai chiar. Vou ter que fazer hospital também, que bosta. Ah, bosta, 25. Hunter's Hut. Vou ter que fazer Cookie House. Né? Ah, tem que pegar o Core. Tem que pegar o Core aqui também. Vou ter que reduzir. Eu vou colocar aqui pra pegar core, porque eu preciso do core pra fazer comida, cara. Próximo eu vou fazer Beacon. Ah, bosta. Ver mais gente. Aí com mais gente eu vou ter que fazer o seguinte, eu vou pegar mais aqui. Vou pegar mais aqui. Vou fazer só Hunter's Gear. Né, vou fazer o Hunter's House. Hunter's Hut, falei errado. Hunter's Hut. Deixa aqui afastado. Deixa mais um para pegar core. Eu preciso de carvão. Então vou colocar mais um para carvão. Hunter's Gear. Ah, bosta, preciso de madeira, cara. Aí, Hunter's Gear. Vou ter que fazer casa. Dá uma raiva desses malditos. Aí. Thank you.
Olha, ele faz das 6 até as. Aí. Crianças, eles vão ficar. Fatinha ali. Corpos de esposa. Ah, tem que fazer beacon, que bosta. Snow pitch, vou colocar bem aqui atrás. Beleza, maravilha. Aqui o problema é descontentamento. Tá? Aí próximo eu vou ter que fazer esse aqui, Neighbor Watch. Né? Vou ter que controlar, senão eu não vou conseguir controlar o motim. Beleza. Deixa eu salvar. Esse era Refugee, né? Então, New File. Refugee. Fazer 50 de madeira, cara. Eu vou ter que fazer só 1000 exploration beacon, maravilha. Acabou. Vou pegar mais carvão aqui. Madeira.
louco pra fazer comida. Hunter's Foot. Engenheiro, cara. Engenheiro. Aí. Escorita de madeira, bosta. Ah, tem que pegar metal. Beleza. Próxima pesquisa. Tem que fazer só 1000. Ah, tem que fazer isso aqui também. Healing. Is extended. Beacon. 40. Beleza. Vou fazer o primeiro. Ah, bosta. Sim. Preciso de 5. Vou tirar um aqui. Vou tirar outro aqui. Vou tirar outro aqui. Vou tirar outro aqui. Beleza, a próxima. Cara, tem alguma pesquisa que dá pra fazer sem coisa? Ah, tudo precisa de madeira. Que porra, velho. Ah, tudo precisa de madeira. Ah, porcaria. Ah, preciso de madeira, cara. De madeira. Dá pra fazer mais um? Não. Vou aumentar tudo a comida.
Fighting Arena. New law! A new law has passed. Steelwork. Finish your labors, people. The work day is up. Ah, que bosta, cara. Eu tô fazendo essa porcaria. Vou ter que fazer Watchtower. Steelwork. Vou ter que fazer o caminho.
Parce que qu'est-ce qu'ils vont prendre le Neseki? À 50 de madeira. Puta que é isso. Só mil. Vou fazer só mil. Velho. Listen, everyone. New law is signed. Legal. Vou ter que fazer isso aqui. Madeira, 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 madeira. Eu só preciso de madeira, cara. Thank you.
Cara, fica sem recurso é foda. Station. Thank you.
Coisa errada aqui. Tá foda. Work day is up. Return your tools.
Vem pra cá. É 75. Hot House, eu preciso fazer Hot House. Maravilha. Hot day end. It's time for rest. Oh, fodeu. Fighting arena. Vai ter que fazer o resource.
Foda-se. Nossa, eu tô fudido. Cara, se isso não resolver, não vejo outra saída.
Que bosta, cara. O problema é madeira aqui. Nível 2. Ah, velho, é 75. Bom, tá controlável agora.
Belezinha. Tô conseguindo. Beleza. Level 2. Aí. Thank you.
Beleza. Exploration. Live tem esse aqui. Vamos fazer output. Outpost. Demorei muito pra fazer essa bosta. Time. Work is done for the day.
Opa. Tem que fazer coal mining, tudo que pariu, velho. Comida, madeira, o que eu preciso agora? Preciso de madeira. Ou comida? Eu preciso de comida. Outpost.
lads. We must work harder. Estão começando a melhorar. Eu vou colocar esse aqui. Eu tenho que fazer factory também. Game over. Como é bom ter propaganda.
Ô, bosta. Industrial Hot House. Não. Comida eu tenho. Então por enquanto eu posso. Tô tranquilo. Exploration. Factory. Preciso fazer factory. Preciso fazer factory.
static. Look for the extra ration.
Brace yourselves. Cold is coming. Order, people. Let's march to work.
destruiu. Hotcha. Três indústrias hot house, puta que pariu. Thank you.
Beleza. Ditadura, cara.
Attention! Shift is over. Proceed to quarters. Praise our glorious leader. Thank you.
your quarters. Agora. Fudeu, cara. Tô sem caravana. Yourselves. Cold is coming. Our leader calls us to work. Slackers will be severely punished. Thank you.
bosta, eu não fiz prisão. Porcaria. Vou dar de sacanagem, cara. Game over. Falta de madeira no começo. Game over. Ó, consegui. Ah, eu consegui, sabe por quê? A missão era ter pelo menos 250. E eu consegui 300 e pouco. Bom, eu consegui de qualquer forma. Mas é foda, cara, é foda. Vou jogar esse aqui de novo, mas esse aqui usando o cheat, então o jogo vai ser bem mais rápido. Vou usar o cheat engine, então vocês vão ver o quanto o negócio vai ficar bem mais rápido. Vou travar recurso. Do jogo era ter 250 salvos, né? É o que eu consegui, mas não ficou 100% perfeito, entendeu? O que me ferrou foi falta de madeira no começo. Mas beleza, gente, próxima gameplay vai ser com cheat, então é isso, valeu.